sem sentido sem luz, chamamos a ti. Dá-lhe Jesus.
os céus, alegrai-vos, aleluia. Porque aquele que merecestes trazer em vosso seio, aleluia. Ressuscitou como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que encheste o mundo de alegria com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei, nós vô-lo pedimos, que pela intercessão da Virgem Maria, sua Mãe, alcancemos as alegrias da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Maria.
padre Gonçalo parte a carreira de Almada, com o Cleo e a faz no caminho de Emaús à procura de Jesus. Foi na última ceia que Jesus inventou a Eucaristia, que é a presença de Nosso Senhor escondido no pão consagrado, na Sagrada Hóstia. Nesse dia, deu poder aos apóstolos de eles próprios celebrarem a missa e fazer um enorme milagre, converter o pão e o vinho no corpo e sangue de Jesus. Pedro e os outros ficaram espantados quando viram o Senhor partir o pão consagrado e ao receberem-no, perceberam que já não era um alimento qualquer, mas o próprio Jesus. Aquele dia foi da sua primeira comunhão. Receberam de Nosso Senhor o próprio Jesus, escondido no pão e no vinho. E para que essa presença do Nosso Senhor não se perdesse, Jesus deu à sua igreja o poder de transformar o pão e o vinho no corpo e sangue. Cada vez que se celebra a missa, é esse mesmo milagre que mais uma vez acontece. Por isso, ao comungar, não comemos pão, mas recebemos verdadeiramente Jesus oculto na Sagrada Hóstia. Por isso, preparamos muito bem a nossa alma para esse encontro tão especial e por isso também nos preparamos tão bem para o dia de hoje, o dia da primeira comunhão. Vamos dar muitas graças a Deus. Vamos agradecer a Jesus a sua visita à nossa alma em graça. Vamos lhe pedir que nos desculpe se o nosso coração não está tão puro como o de Nossa Senhora quando o recebeu, e vamos dizer a Jesus baixinho na nossa oração que gostamos muito dele e que o queremos ter escondido no nosso peito, para que sejamos cada vez melhores, mais parecidos com ele e melhores filhos de Deus. Apesar de todos sabermos que Jesus é Deus e por isso pode todas as coisas, até esconder-se num bocadinho de pão tão pequenino como uma hóstia. Se calhar há pessoas que pensam que não é possível tão grande milagre. Foi para provar este mistério da fé que Jesus apareceu no próprio dia da sua ressurreição a dois dos seus discípulos que seguiam a caminho de Emaús. É essa a sua história, tal como vos conta São Lucas, que vamos agora ouvir com muita atenção. Ao terceiro dia de Jesus morrer na cruz e ser sepultado, Cleo e sua irmã Faz, que eram muito amigos de Jesus e gostavam muito de ouvir as suas histórias, decidiram voltar para a terra deles, que se chamava Emaús. Cleo, já mais velho, mas Faz, tinha apenas 7 anos, mas era tão bem comportada como uma aluna mais velha. Ambos tinham ouvido falar de Jesus e tinham estado com ele, mas tinham ficado muito tristes quando souberam da morte de Nosso Senhor na cruz. Ainda pensaram que Jesus não tivesse mesmo morrido, mas quando souberam que o seu corpo sem vida fora colocado no sepulcro, perceberam que tinha morrido mesmo de verdade. A Faz lembrava-se que Jesus tinha dito que ia ressuscitar, mas o irmão Cleo disse-lhe que tinham já passado 3 dias e Jesus parecia continuar morto no sepulcro, que alguns soldados guardavam, não fosse alguém roubar o seu corpo e depois dizer que ele estava vivo. Mesmo que voltasse à vida, disse-lhe Cleo, aqueles que o crucificaram voltariam a matá-lo, pelo que de nada adianta continuar assim. Temos que voltar para a nossa terra, Emaús, e para a nossa casa, onde os nossos pais estão à nossa espera. Não queres estar outra vez com a mãe e o pai? Faz. Sim, quero, porque gosto muito delas, mas gosto mais de Jesus e preferia estar com ele. Quem me dera que não tivesse morrido, ou depois de morto, voltasse à vida e nos contasse aquelas histórias tão bonitas de que eu tanto gostava. Claro, Faz. Todos temos muitas saudades de Jesus, disse-lhe Cleo. Mas de nada serve ficar em Jerusalém, porque Nosso Senhor está agora no céu e lá em cima continua a ser o nosso amigo e olhar por nós. Pois é, Cleo, eu sei que é assim, mas eu gostava tanto de voltar a ver Jesus. E a Faz já não disse mais nada, porque duas grandes lágrimas começaram a rolar pelas suas bochechinhas abaixo
e a tua voz, sempre tão alegre, ficou presa na garganta. Foi então que o senhor se aproximou dos dois irmãos e, vendo as lágrimas de Faz, perguntou: por que é que uma menina tão bonita está a chorar? O que aconteceu? A Faz nem quis responder àquela pessoa que não conhecia, até porque os pais lhe tinham ensinado a não falar a estranhos que encontrassem no caminho. Embora aquele senhor parecia tão bom que de certeza não iria fazer mal. Foi por isso que o irmão mais velho, Cléo, lhe respondeu: sabe, a minha irmã está muito triste, porque era muito amiga de Jesus, a quem os soldados mataram em Jerusalém na sexta-feira. Já lhe disse que Nosso Senhor está no céu, mas a Faz não se conforma, porque queria vê-lo outra vez. Se faz favor, Senhor, explica-lhe o que aconteceu, para que a minha irmã perceba agora que só quando formos nós para o céu poderemos ver outra vez Jesus. Oh, já percebi o que se passa, disse o Senhor, ao mesmo tempo que fazia uma festinha à Faz, que já estava mais animada e tinha chegado as lágrimas. Depois perguntou: diz-me lá, minha menina, porquê gostavas assim tanto de Jesus? É por causa das histórias que eu contava aos mais pequeninos. E mesmo quando as pessoas mais velhas não deixavam que nós nos aproximássemos de Nosso Senhor, Ele chamava-nos para o pé dele e entretinha-se connosco. Ele era tão bom estar com Jesus. Pois bem, pequenina Faz, já que gostavas tanto de ouvir as histórias de Jesus, vou contar-te uma que de certeza vais gostar muito, porque também foi das muitas que Nosso Senhor ensinou. Era uma vez uma sementinha muito pequenina, mas muito espireta, que gostava muito de se esconder no celeiro de semeador e não queria para o campo. Cada vez que o dono ia buscar sementes, ela escondia-se atrás das outras para que fossem estas e que fossem atiradas à terra e ela não fosse parar a um buraco do campo, ou pior ainda, ficar à superfície e ser comida por algum passarinho. Mas os pais da sementinha explicaram-lhe como a semente que não é plantada na terra morre e não dá fruto, mas uma semente que é lançada no solo é depois a origem da planta, do trigo e de que se faz o pão. A sementinha, que era muito vaidosa, queria ser espiga, porque lhe parecia que aquelas plantas doiradas brilhavam mais do que os lírios do campo, pois pareciam ver vestidos de ouro. E assim foi, como no dia seguinte, a sementinha deixou agarrar pela mão do lavrador, que depois a atirou ao ar e a fez cair ao lado de uma linda flor, a quem a sementinha lhe disse: olá, eu vou ser espiga, a mais bonita flor do campo. A flor respondeu: olá, bom dia, sementinha. É verdade que vais ser espiga e depois pão. Mas antes tens que morrer e ser enterrada na terra para depois renascer vestida de sol como uma princesa. E a sementinha morreu mesmo? Perguntou a Faz, muito curiosa. Sim, claro, porque se não morresse, nunca seria planta. E sem ser flor, nunca chegaria a ser pão. E a sua vida de nada teria valido, como uma erva qualquer que hoje nasce e amanhã murcha sem dar fruto. O tempo foi passando, e a verdade é que a Faz já estava cansada de andar vários quilómetros num dia de muito calor. A história daquele senhor que ainda não sabia bem quem era tinha entretido tanto que nem dera pelo tempo passado. Mas a verdade é que isso fazia-se muito tarde e era preciso parar para descansar um pouco e comer alguma coisa. Quando Cléo fez tensão de parada, o senhor que os tinha acompanhado deu a entender que seguia a sua viagem. Mas os dois irmãos insistiram muito para que ficasse com eles e acabou por ceder. Foi então que, já sentados à mesa, aquele senhor tomou o pão nas mãos, olhou para o céu e disse que aquilo era o seu corpo e sangue. O partiu e deu ao Cléo e à Faz, que sentiram então que aquele bocadinho de pão era como que fogo que não queimava,
mas enchia o coração de luz e de amor, e de uma alegria tão grande, por uns momentos é como se já estivessem no céu. De facto, durante um instante, o Cléo e as Faz pareciam estar a viver um sonho. Um sonho tão perfeito, parecia não podia ser realidade. Quando de novo abriram os olhos, viram que estavam sós. E como misterioso o senhor tinha desaparecido, ficaram com pena. Mas ao mesmo tempo, os dois irmãos sentiram que ele estava ali, já não ao seu lado, mas dentro das suas almas. Foi então Cléo que disse: "Já percebi tudo! Aquele senhor era Jesus! Escondeu-se no pão que nos deu, como também na última ceia que fez com os apóstolos, dando-lhes o pão transformado no seu corpo e sangue. Por isso sentimos o nosso coração tão feliz, por ele estar verdadeiramente em nós, apesar de não o ouvirmos nem o vermos." "Ah, tens razão, Cléo", disse a irmã, "porque quando ele nos contava a história da sementinha, eu só me lembrava de Jesus, porque me parecia estar de novo com o nosso Senhor. E era mesmo como agora sei que ele é Jesus, que está escondido no meu peito. Agora percebo porque Jesus tinha de morrer. Da mesma forma como a sementinha não daria fruto se antes não fosse lançada à terra, também Jesus precisava de morrer para reviver pela sua ressurreição com uma espiga doirada e ser depois o pão vivo que desceu do céu e que é na comunhão o alimento da nossa alma e a maior alegria da nossa vida cristã. Que bom é Jesus que morreu para nos dar a vida. Que bom é Nosso Senhor que está escondido na Sagrada Eucaristia e nos acompanha noite e dia. Que bom é receber a comunhão, que é ter Jesus realmente presente no nosso coração." Aqui acaba a história do Cléo e da Faz, aqueles dois irmãos que encontraram Jesus num caminho de Emaús. Desde então, todos os caminhos são como o de Emaús, porque todos nos levam a Jesus, se não se espera no Sacrário e que nos dá na Eucaristia. A comunhão é o melhor presente de Deus. Por isso, nunca faltamos à Santa Missa, como também não deixamos de ir à festa do nosso principal amigo, que é Jesus. Não só devemos participar todos os domingos na celebração eucarística, como devemos preparar cada vez melhor a nossa alma para receber Jesus no nosso coração. Como? Como fazemos isso? Imitando o próprio Jesus, que rezava todos os dias a Deus. Era muito obediente ao seu Pai, do céu, Deus, e ao da terra, São José, e a sua Mãe, Nossa Senhora, e tão amigo de todos os outros, que até os chamava de irmãos. Contos para jovens. Histórias fascinantes ao fim do dia na Rádio Maria. Cantarei ao Senhor que fez brilhar a sua glória. Na alegria deste tempo pascal, Rádio Maria Portugal.
tarde, caros ouvintes. Continuemos a rezar a novena à Nossa Senhora de Fátima. Hoje, 9 de maio, terça-feira, rezamos o sexto dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Santíssima Virgem Maria, Rainha do Rosário e Mãe de Misericórdia, que vos dignastes manifestar em Fátima a ternura do vosso Imaculado Coração, trazendo-nos mensagens de salvação e de paz, confiados na vossa misericórdia maternal e agradecidos pelas bondades do vosso amantíssimo coração, viemos aos vossos pés render-vos o tributo da nossa veneração e amor. Concedei-nos as graças de que necessitamos para cumprir fielmente a vossa mensagem de amor e a que vos pedimos nesta novena. Se forem para a maior glória de Deus, honra vossa e proveito das nossas almas. Amém. Meditação do sexto dia. Maria, refúgio dos pecadores. Ó Santíssima Virgem Maria, refúgio dos pecadores, que ensinaste aos pastorinhos de Fátima a rogar incessantemente ao Senhor para que os desgraçados não caiam nas penas eternas do inferno, e que manifestastes a um dos três pastorinhos que os pecados da carne são os que mais almas arrastam àquelas terríveis chamas, colocai nas nossas almas um grande horror ao pecado e o temor santo da justiça divina. Imploramo-vos que desperteis nelas a compaixão pelos pobres pecadores e um santo zelo para que, através das nossas orações, lhes levemos exemplos e palavras para a sua conversão. E rezamos agora três Ave Marias em saudação a Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Deus, cujo unigênito com a sua vida, morte e ressurreição merecemos o prémio da salvação eterna, suplicamo-vos, concedei-nos que, meditando os mistérios do Santíssimo Rosário da Bem-aventurada Virgem Maria, imitemos os exemplos que nos ensinam e alcancemos as graças que prometem. Pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Sim, caros ouvintes, terminamos de rezar o sexto dia da novena à Nossa Senhora de Fátima. Este caminho que vamos fazendo até o dia 12 de maio, assim iniciamos a novena no dia 4 de maio e continuaremos até o dia 12. E após este momento de oração, já de seguida teremos outro momento de oração, onde rezaremos o terço do Rosário, o terço que
é sempre rezado com os nossos ouvintes às 7h30, pelo que podeis ligar para o 211-501-670, pois assim, caro ouvinte, pode ligar e rezar comigo o mistério do terço. E assim juntos permanecemos sempre em boa companhia, na companhia da Rádio Maria, e permanecemos sempre muito unidos na oração. Para si, a continuação de uma santa tarde. Daqui a pouco, rezaremos a oração do terço. Eduardo, e vamos agora juntos começar a rezar o terço. Este terço que rezamos agora às 7h30 é sempre rezado com os nossos ouvintes, consigo, que está desse lado, pelo que pode ligar para o 211-501-670 e rezar comigo o mistério do terço. E hoje, terça-feira, meditamos nos mistérios dolorosos e começamos juntos
Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. E no primeiro mistério doloroso, meditamos na oração e agonia de Jesus, no Jardim das Oliveiras. Então Jesus foi com eles para uma propriedade chamada Getsemani, e disse aos discípulos: Sentai-vos, enquanto vou ali rezar. Tomando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: Profundamente entristecida está a minha alma até à morte. Permanecei aqui e estai vigilantes comigo. Neste mistério, rezemos por todos aqueles que estão em sofrimento, mais sós, para que possamos ser espelho e presença de Nosso Senhor nas suas vidas. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. E no segundo mistério doloroso, meditamos na flagelação de Jesus. Disse-lhes Pilatos: Então que hei de fazer de Jesus chamado Cristo? Disseram todos: Seja crucificado.